I gotta do, no? I don't know any woman who doesn't want their clit to be touched, so. They. Take your time. We like it down there. It feels good. Chega mais perto, não, pera aí. Não, vou subir a cadeira pra tu, velho. Pega o dinheiro, pô. Não vou descer, velho. Vai, moleque. Vai, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Olha o bicho vindo, moleque. Ó o bicho vindo, mano. Recarrega, fela da puta. Boa, amigo. Recarrega. Vai. Aperta R. Tá filmando isso, velho. Que rocha. Como é que agacha, velho? Ó o bicho vindo. A caixa dele só corre, mano. Ó o bicho vindo, velho. O bicho fugiu, velho. Ó o bicho vindo, velho. Atrás de tu aí, velho. Ó o bicho vindo, mano. Oh, não. Matou, velho. Arrancou a cabeça. De novo. Não, tem que se vingar. Não, tem que se vingar. Se vinga aí, primo. Vingue-se por mim. Ah.